Olá, Benáticos, eu me chamo Herbert Jesus Ferreira. Eu estou aqui para mostrar a vocês duas mini figuras da coleção Figura de Criação Alien. Hoje eu trouxe o boneco do Diamante e uma Enxurrada. Ele é o primeiro pack de três packs lançado na segunda temporada. Como podemos ver aqui atrás, temos o pack do. Legal, vamos ouvir isso de novo. Eu vou agora abrir a embalagem para podermos conhecê-lo. Bom, ele não tem alguns detalhes da pintura, por exemplo, seus tubos estão cinza, mas não tem a parte azul, que é a parte que passa a água. Também os tubos da sua cabeça não foram pintados de azul. Resumindo, no geral a pintura dele tá muito mal feita. Tipo, aqui deveria ser azul, tá cinza. Ele tem articulação na cintura, como podem ver. Tem articulação no braço. E tem articulação na cabeça. O símbolo do Omnitrix está bem mal feito, não tem a bordazinha. Vocês já viram ele montado, né? Eu vou agora montar o diamante para podermos vê-lo também. Aqui é o tronco do diamante. Aqui é o braço. A perna, aqui outro braço, a cabeça. Você deve estar se perguntando: ah, Herbert, você não utilizou a chavezinha. Para encaixar, não é tão necessário você utilizar a chave, é mais para desencaixar. A chavezinha é essa aqui que eu estou me referindo. O mais legal do diamante é que ele é translúcido, ou seja, continua com o projeto da Playmaker Toys de manter os bonecos mais realistas possíveis. O diamante translúcido se manteve translúcido. Ele tem um braço articulado, tem a cabeça pouco articulada por causa dos seus espinhos nas costas. A parte que prende no brinquedo impede de você articular a cabeça, mas até que eu consegui, ó. É possível, só dá trabalho. E temos aqui as pernas, que não tem a beiradazinha pintada. Os seus dentes, ele parece estar sorrindo, mas os seus dentes não foram pintados. Bom, entre o enxurrado e o diamante, ainda assim eu estou achando o diamante bem melhor do que o enxurrada. Eu vou agora desmontar os dois brinquedos e vou criar dois novos brinquedos. Não sei, vou fazer algo bem aleatório. Prontinho. Duas fusões criadas com os bonecos que temos. Essa é a coisa mais incrível que eu já vi com os meus próprios olhos. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você não gostou, espero poder agradar na próxima. Visitem o site Ben 10 Extranet e até o próximo vídeo. Are you listening? Curiosidade do vídeo. Na foto oficial do brinquedo foi revelado que os erros que foram identificados
no review, na verdade não existiriam. Primeiro, na foto oficial podemos ver que a lista branca no pé do diamante existiria, mas quando foi vendido, não foi feito. Também podemos ver na foto oficial que as partes em que aparece água do enxurrada, que deveriam ser transparente e azuis como nos bonecos, está feito de forma correta na foto oficial. Porém, na foto no brinquedo vendido, isso não aconteceu. Também podemos ver que sua tubulação, a parte metálica, está pintada e o seu símbolo está um pouco mais bem feito. Também a parte metálica da sua perna também seria pintado. Ou seja, eles sabiam como fazer corretamente toda a minifigura, mas na produção não foi feito.